Você me promete uma coisa? Que se um de nós conseguir chegar ao fim da competição vivo, a gente cuida da família do que morrer. Nós vamos derrotar ele e sair daqui juntos. Não faz isso. Não vale a pena. Você não é esse tipo de pessoa. Por favor. Eu quero voltar para minha casa. Por favor. Chama um médico para ver a Saibyo. Ela perdeu muito sangue. Vai logo lá, vai. Ali.